Como é rica a liturgia da igreja ao nos mostrar, de uma forma pedagógica, eu diria, todo o carinho que o Senhor Jesus tem para com os doentes, a misericórdia de Deus para com os que sofrem. Nós olhamos a festa de domingo, Nossa Senhora da Piedade, a Virgem Mãe das Dores, aos pés da cruz, e Jesus tendo esse carinho todo especial para com ela que sofria. Olhamos no Evangelho de ontem, segunda-feira, o Senhor Jesus curando o servo de um centurião à distância, dada a dor daquele homem, por seu amigo, de certa forma, que estava sofrendo. E hoje, terça-feira, Jesus vê a dor de uma mãe viúva que havia perdido seu único filho. Jesus é maravilhoso por isso. Veio para aqueles que sofrem de um modo especial. De uma forma ou de outra, há sofrimento na nossa vida. Perdas, sofrimento material, ou talvez até o sofrimento de não o conhecermos, de não sabermos o que é ter a experiência de um Deus maravilhoso. Em todos os casos, para encontrar a solução para essa dor, é necessário estar próximo de Jesus. Como estava próximo de Jesus a mãe que sofria, como o centurião foi pedir ajuda ao Senhor Jesus, como aquela mãe viúva estava próximo também no momento da dor. Aproxime-se de Deus, as respostas virão. Abençoada terça-feira.